Bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo de que horas, né, você vai ver esse vídeo. Eu vim hoje trazer um meus paninho de prato. Esse aqui é o bico brinco de princesa. Eu fiz uma de cada cor, coloridinho, apesar, né, de que com as cores, algumas aqui combinando com o cachorrinho, né? Esse aqui é um basiquinho, combinando com a estampa, né? Que é um rosa neon, gente. É que não dá pra ver no vídeo, mas é um rosa neon. E o verde neon também. O da Joaninha, gente, esses paninhos de patchwork é uma graça, né? Esse aqui é mais simplesinho. Simples. Gente, o que eu queria assim, sabe? Quanto vocês conseguem vender um pano aí na sua cidade, no seu bairro? Porque, minha filha, eu tô pedindo R$ 15 nesses panos. Aplicação de patchwork, mas não fui eu que fiz, né? Lógico que não fui eu. E o barradinho com caseado em volta dele todo. Tô vendendo ele por R$ 15, gente. 15. E o povo aqui ainda acha caro. Eles têm a coragem de olhar pra minha cara e falar assim: nossa, seus trabalhos são lindos, mas são tão caros. Aí tem alguém que... Isso aqui é de uma cliente só. Ela pegou 40 panos, né? Já levou, e esses ficou pra mim fazer o barradinho. Aí esses daqui eu terminei ontem. Esse aqui também já é mais simplesinho, né? Um biquinho mais simples. Então, eu vendo a R$ 15, gente, cada pano desse. E o povo ainda tá achando que tá caro. Me fala aí, quanto que vocês conseguem vender aí na cidade de vocês? Porque, olha, o povinho chorão, viu? Tchau, um beijo a todos, a todas. E que Deus abençoe nossas mãos e nossos trabalhos, né não?